Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, dependendo do horário que você vê esse vídeo. Caso você esteja assistindo e não me conheça, eu sou o Di Lopes, comediante, santista, e eu estou basicamente esse ano numa missão. Quase praticamente tirei um ano sabático da minha carreira só para a missão de salvar o Santos da maior tragédia de sua história. Estamos fazendo de tudo possível para salvar o Peixão, mas o time realmente não ajuda nem um pouco, porque é muito ruim. Puta que eu pariu, que time horrível. Então, além de eu me envolver agora com o Santos, vou me envolver com os adversários, que não dá só para confiar no nosso time. Então é o seguinte, domingo tem América e Bahia, e é muito importante que o América vença o jogo. Então eu estarei fazendo um Pix no valor de 20 mil reais para o jogador do América que fizer o gol da vitória contra o Bahia, hein? Marca os jogadores do América aqui. Minha palavra não faz curva. 20 mil para quem fizer o gol da vitória contra o Bahia. E vale também para jogador do Bahia caso faça gol contra, tá? Então marca todo mundo aí e vamos salvar o Peixão. Ajuda nós, América! Puta! Calma lá, meu! Aí, meu, tá falando do elenco do Santos já? Dá o fim, falta pouco. Quarta-feira acaba essa bosta. Eu só quero que acabe aqui, meu. Não aguento senhora. Mais. Olha, tem muita coisa pra falar. Você tá com o coração cheio, né? Semana. Fala, não, fala, muita vai. Coisa vamos lá, pra diz, falar tá com o coração cheio. Não, do que vai quarta, acontecer, do que aconteceu, mas não, pera aí. Antes, a gente precisa. Eu tô na dúvida, né? Que eu não sei se a gente faz o jogo domingo ou não. Aí eu, como eu sempre digo, aqui é democracia. Quem decide não sou eu, nunca decido nada. Nunca decidi nada. Não, claro, com certeza. Então abre a enquete. Vocês querem a transmissão Atlético Paranaense e Santos domingo? Lembrando que, desde que a gente transmitiu os jogos do Santos, o Santos não perdeu. No máximo empatou. Exatamente. Ao contrário do Vasco, que as transmissões. O último jogo aí não foi muito legal pra gente. Mesmo a gente torcendo muito. Né, falo por você. Agora eu torci. Ele tava torcendo pelo menos pelo empate. Pelo mas ainda bem que perdeu, que se tivesse empatado eu tava enrolado. Foi bom é que tava perdeu, enrolado, ainda bem que o Vasco perdeu. É que eu tava contando que o Santos ia ganhar. Por isso que eu mudei meus planos. Não conto mais com o Santos. Meu bagulho é agora contar com os outros. É isso. Tô mexendo os pauzinhos. Agora é mala branca e a porra toda. Branca, azul, qualquer cor. Mala parda, né? É, parda. Que é importante é o Santos salvar. E a gente, o único que não pode salvar o Santos são os jogadores do Santos. Então a gente tem que é o próprio elenco. Vamos contar com os outros. Vamos contar que o Bahia perca os dois jogos ou empate um dos dois jogos. Um vai perder, eu acho. Um pontinho só. Eu acho que um pode vai perder. Pode fazer em dois jogos. Sim. E aí o Santos não cai. Tem que perder os dois. Eu acho que o daí clima... O Vasco, você também não senão tem que contar com o Vasco fazer um ponto, pelo menos. Então vamos o Vasco empata Bahia... um, né? Aí é vamos torcer pro Bahia perder os dois. Não dá pra confiar no Santos e no Vasco. Eu desisto, não, não eu não confio mais. Eu também não. E quais são os jogos do Bahia, América e... Cruz. Atlético Mineiro. Atlético Mineiro. Isso. Então, esse do Atlético Mineiro vai perder. Vai jogar o Campeonato Mineiro, né? Vai. Vai perder também se você confiar muito nesse time bunda mole do Atlético também, né? Eu vou ter que me envolver. Ainda mais na última rodada. Ainda mais na última rodada, se o Palmeiras já tivesse sido campeão. Ah, entendi. Que ainda tem que ter a motivação. E aí, provavelmente o Atlético já vai estar confirmado a vaga direta dele da Libertadores. Não, já tá, né? Praticamente. Não, a vaga direta, né? Direta. Tem aquela ali do. Mas já tá, porque tá todo mundo muito estranho. E nem a Renata disse. Estranho tá meu coração, viu? Eu não sei se sempre foi assim, mas eu não... Não, esse ano tá diferente, eu acho. Nunca foi assim. Tá. Nunca aconteceu isso na história do Campeonato Brasileiro. Meu Deus do céu, para. Não faz sentido. Não faz sentido vocês torcerem pra algo que deixa assim. A última coisa que me deixou assim, eu pedi separação. Vocês estão malucos. Nessa ansiedade. Não é? Não. Falta de eu passando nervoso e você volta pra casa ainda. O que é isso? Mas a gente tem um vídeo aí antes de qualquer coisa. Vamos pro suco de Brasil, depois te foca no brasileiro. Tá bom, então vamos pro suco de Brasil, já pode... Dar uma respirada. Sim, põe na tela aí. Olha lá, humorista Di Lopes oferece mala branca pra salvar o Santos. Veja. Olha, não CNN. Sei se eu quero ver. E a CNN, como é que tá de pauta? Não sei se eu quero ver. Como é que a CNN tá de pauta, moço? Nossa senhora, hein? Pegaram a foto boa também. É lógico. É emocionado. O livro de regras lá. Olha o livro de regras. Maior estrela desse programa, o livro de regras. Exatamente. Deixa eu ler o subtítulo ali. Ele fez postagem nas redes sociais oferecendo CNN? 20 CNN. Mil para jogador do América que fizer gol no Bahia. Jogo pode ter influência direta na permanência do Santos na Série A do Campeonato Brasileiro. Vê quem escreveu essa matéria. Vamos procurar o Instagram. Eu quero ver se a pessoa segue os quatro amigos. Vai. Leonardo
Parreira, é isso? Parrela, Parreia, Parrela. Clica, acho que é Parrela, aí, né? Clica aí nele. Parreia. Procura o Instagram dele aí no off. É jovem, certeza. Parreia. Certeza. Mas a matéria foi só isso? Não, tem mais. Não, não, vamos ver mais, vamos ver mais. Não, e ali... Vão usar o nome de uma grande celebridade. E ali... Só pra ganhar clique? É, não, clique dele. E ali o cara te enrolou, hein? É. Porque ele falou 20 mil pra, pro jogador do América que fizer gol. Não, você falou o gol da vitória. Gol da vitória, não tá escrito. Porque se ficar 4x0 pro América, você deve no oitentinho. O vídeo tá aí, o registro. É, tá o vídeo. Cadê? Vai, desce aí. Falar, que é o gol da vitória, incluindo o gol contra. Gol contra do Bahia. Postado hoje, 7h58 da manhã. O Leonardo já acordou como? Com o pau duraço. É. Caralho, Leonardo, eita, calma aí. Agitando porra. Com a cabeça no pau. Oh, é, batendo enter. Sim. O mas Santos... você não faria o mesmo se fosse escrever a matéria sobre... Se eu tivesse pênis, com certeza. Eu não escreveria com a mão em nenhum momento. Cara, tá de olho na mala do dia, já tem tempo, já, pelo visto. Um torcedor ilustre do clube, o humorista de Lopes, fez uma proposta ilustre, de levantou tua, ergueu tua bola, hein? É, eu acho que ele tá querendo ingresso pro Série B. Futuro presidente do Santos, ele poderia ter escrito também. Que isso é outra certeza. Já vou avisar aqui ao vivo. Você vai se envolver. Ei, presidente do Santos daqui 10 anos. Daqui 10 anos. Se o Santos não te matar antes, né? É. 10 anos é o tempo que eu preciso pra me distanciar um pouco, aí eu volto e salvo o Santos. Sim, vai, baixa mais aí, vamos ver o que tem mais de matéria. Renato Gaúcho, que não importa. É, olha lá. É, isso porque... Olha o telemarketing me ligando. Quem é o Coelho? Coelho é o América. O América. Como o Santos não faz a própria parte, eu vou oferecer 20 mil pro jogador do América que fizeram o gol e tal. Da vitória contra o Bahia. Marquem aqui os jogadores do América. Tá escrito ali o gol da vitória, sim, porra. Parte do América. Cadê o vídeo? Tem o vídeo aí. Vamos ver de novo. O que é gol da vitória? Marque aqui. Gol da vitória. Todos os gols são os gols da vitória. Não, esse fica... Se ficar 1x1. Esse gol não é da vitória. Nossa, eu... Caralho, Renato, você realmente agora... Mas, você por bugou, exemplo, o 4x1, qual é o gol da vitória? Todos são. O último. O último. Vale o último sempre. É o sacramento. O gol que deu os 3 pontos, garantiu. Ah. Faz o 20 mil pro... Não, tudo bem. Tá feito. Tá. Não, é 20 mil. Gol da vitória. Eles dividem lá. Se eles quiserem dividir, é o B.O. é deles. Mas qual a chance do América fazer 4 gols? Não, mas fez o campeonato inteiro. Aí, mas, gente, por exemplo, tem... Não fale isso, que parece que é um desafio. Oh. A gente já viu 7x1, a gente já viu 5x1, a gente já viu... A gente não pode ver nada. É verdade. Então, você faz um pix na conta do Mastriano e ele resolve lá. Ele, é isso. É. Bom, hein? Bom, ele, centroavante. Bom. Eu tô contando com ele. Eu falei, foi mais diretamente pra você mesmo, viu, Mastriano? É com você que eu tô contando, tá? Isso. Então trate de fazer o seu aquele golzinho. Aquele golzinho de cabeça, final do jogo. Golzinho. Isso. Golzinho pra... É capaz do América ganhar do Bahia e o Santos não ganhar. Você vai assistir onde esse jogo? Só pra chegar no... Na derradeira. No final, o Santos se livrar aos 40 com o gol do Furt. Tá fazendo cardio? Você tá fazendo cardio na academia? Então continua, porque o coração ele dá uma estruturada quando você faz cardio. É importante. Isso tem cheirinho que o Furt vai salvar a gente depois dos 40. Lá na vila, na quarta-feira. Não, pra contar com isso. Não, aí eu invado. Aí a vila vem abaixo. Eu invado o campo. Mano, saiu o gol da vitória. Uhum. 40 no segundo acabou tempo. O jogo. Eu já entro no campo dando soco em todo mundo. Não tem nem ideia. Pra já não ter chance de continuar o jogo. Uhum, já entrar e dar. Sim. Esse é o problema do Botafogo. Se todos esses jogos o Botafogo tomou gol no final, a torcida, igual Curitiba, fez gol aos 50, invade o campo. Acabou o jogo. Acaba o clima. Acabou o jogo, não tem mais jogo. Os caras ficam contando com o time. Esse é o erro do Botafogo. Vocês contam com o time de vocês. Pura bola. Pura eu não bola. Conto mais com o Santos. Eu não, já tô... imagina. Não tem conto que mais com esse bando de vagabundo! O Brasil. Mano de desgraçado! É sair o primeiro gol do América, pode estar 5 minutos do primeiro. É invadir a vila, todo mundo invade o campo. É isso. Acabou o jogo.